Eu, Mariana Barreiros dos Santos Gonçalves, juro pela minha honra dizer a verdade e nada mais do que a verdade. Verdade ou consequência? Verdade ou consequência? Ah, sem saber de quem é que é. Sem saber. Ah, isto não é justo. É sempre assim. Verdade. Verdade. Recebemos esta mensagem hoje às quase 3 da manhã, porque houve alguém que disse assim: epá, desculpa, tive a trabalhar e só consegui agora. Claro. E o trabalhar foi, acho que era um jogo de futebol, assim. Antes de mais, bom dia a todos. A pergunta que eu tenho para a Mariana é que gostava de entender porque é que quando eu vou à casa dela, eu só vejo roupa minha no armário dela. Gostava que ela me explicasse a razão de ser disso. Rubem Dias, jogador do Benfica, hoje aqui no Verdade ou Consequência. Está a fazer um gesto de... Oi? De roubar. Roubem. Portanto, tu andas a roubar a roupa ao teu namorado, é isso? Imaginem, sweatshirts, é tudo... As de homens são muito giras. Pois são. E quem nunca, não é? Quem é que não faz assim um... Mas não, tu não... Não é tipo... Às vezes quando roubamos assim uma peça de roupa, pomos assim num cantinho e de vez em quando usamos. Tu não, tu pões no teu armário. Não é roubar, é pedir emprestado. Sem consentimento. Ok, ok. E sem data de devolução também. Sim, mas imaginem, isso está tipo no ar, não é? Tens de escrever isso. Mas sim, já está ali uma boa enchente de roupa que ele diz tipo... Onde é que... Mas ele diz isto, com amor, ou ele diz isto tipo, já paravas de me roubar a roupa? Não, é, vamos... já parava. É um bom chega para lá em qualquer estádio. Tão bom. Verdade ou consequência? Consequência. Consequência. À tua frente tens então 3 caixinhas. Nunca se sabe. Posso abrir? Podes. Pois, claro. Instagram. Quer dizer que a tua amiga Carolina de Lange... Ah, não acredito. Nós temos mais consequências, foste tu que escolheste a caixa. Tu escolheste a caixa. Nós tínhamos outras consequências, claro. Mas tu escolheste a caixa do Instagram. Isto não é justo. E a consequência? O ar dela. Ok, se preferires uma consequência, vais ter que tirar uma fotografia aí na rádio com as duas mãos na tua barriga e publicar no teu Instagram até ao final do programa a dizer: muito feliz por finalmente vos poder contar. Estamos à tua espera com um bebê no emoji. Obrigado. A nossa parte favorita é o obrigado. Eu estou a sentir até exatamente... Até tens novidades boas para contar e tudo à malta aqui. O mesmo estado de espírito de Carolina de Lentes da verdade e da consequência da April. Portanto, é vingança, nós dissemos. Não. Merci. Puseste a jeito, é justo, não é? É justo. Jeito. Verdade ou consequência? Consequência. Consequência. Bem, podes tirar então uma caixinha. Posso abrir? Podes abrir, à vontade. Não explodiu. Portanto, WhatsApp. Símbolo do WhatsApp. Houve alguém que nos decidiu enviar um áudio do WhatsApp para o WhatsApp da Cidade FM a falar de uma coisa que costumavas fazer muito no verão, não sei se fazes ainda ou não, e portanto é melhor ser... Ela já passou-lhe tudo para a cabeça. Com os meus irmãos? Não. Não. Okay. Não é família, amiga. Mas são amigos. E a consequência que eu tenho para ti é cantares agora mesmo a nossa música favorita deste verão, Senhorita, do Justin Timberlake. Boa sorte. Bárbara Inês, diz-te alguma coisa? Mas explica só uma coisa, porque esta música Senhorita, tipo, agora, no... Imagina, é uma consequência tranquila. Esta é super tranquila. Portanto, devias pedir este sapato. Estávamos super animadas e esta era a música do... Tipo, foi a nossa música de eleição deste verão. Ok. Numa altura em que saiu também a Senhorita do... Pois, do, quando ela disse Senhorita, eu ainda pensei. Foi a do Justin, foi... E do Shawn Mendes. Yeah. Não, mas não, era esta mesmo. Sim. Eu prefiro esta também. Pronto, tenho que cantar. Esta que é de 2009, mas que agora vai ser feita novamente, mas em bom, por April Live com Justin Timberlake. Só para confirmar bem que não me engano. Ok. À vontade, para nenhum Justin Timberlake fan matar. Ok. I feel for you. You deal with things that you don't have to. He doesn't love you. I can tell by his charm. Feel this real love. Todos.
Eu dançava esta música no sarau da escola. Cidade FM. Só se quiseres.